Santa e abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente. Estamos juntos na batalha até o céu. Nós vamos fazer agora juntos a poderosa campanha de oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós, começando a nossa semana muito bem, na presença do Senhor. Esta é uma semana de bênçãos na sua vida. Você toma posse disso? Se você quiser, esta semana muitas coisas podem modificar. Uma bênção de provisão ser derramada sobre a sua vida. Escreve nos comentários assim, em oração: desata os nós da minha vida. Escreve, diz, desata os nós da minha vida. Coloque aí nos comentários. Desata os nós da minha vida. Eu quero rezar com você agora e quero partilhar que esta campanha de oração, não sei se você está aqui todos os dias ou está aqui pela primeira vez. Quem está aqui fazendo essa campanha todos os dias, escreve todos os dias. Quem está aqui pela primeira vez, escreve primeira vez. Para quem está todos os dias, ele está percebendo. São muitos testemunhos, muitos, muitos. Inclusive, que chegam nas mensagens de destaque. Não dá nem para a gente ler, porque senão ficaria longo se eu fosse ler todas as mensagens de destaque aqui. E todo dia eu partilho um testemunho. Mas perceba quantas vidas têm sido alcançadas. Não tenho dúvida. Você que está aqui pela primeira vez, faça a fidelidade. Persevere. Você vai ver a glória de Deus se manifestada na sua vida. Mas persevere, orando e agindo. Escuta esse testemunho. Olá, Geraldinho. Eu sou Francisca. Ou melhor, Franciana, da cidade de Mauriti, Ceará. E eu quero dar o testemunho da minha irmã Rita de Cássia, que mora em São Paulo. E eu estava clamando durante a campanha de oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós, clamando por ela, pela sua cura, pela sua restauração, entregando a minha irmã todos os dias, crendo na cura. E no dia 29, ela fez a cirurgia. Em seguida, foi feita a biópsia, meus irmãos. Para a honra e glória do Senhor nosso Deus, não deu nada. Quando ela ligou, me dizendo o resultado da biópsia, eu gritei, pulei. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Eita, Deus poderoso. Ô, Deus maravilhoso. Bendito seja Deus, Franciana. Que testemunho forte. Meus irmãos e irmãs, é isso. Aquilo que eu posso, eu faço. E faço bem. Faço o melhor possível. E aquilo que eu não posso, Deus pode. E Ele faz muito melhor. Pegou essa palavra? Aquilo que eu posso, eu faço. E faço o melhor possível. E aquilo que eu não posso, Deus faz. E Ele faz melhor ainda. Toma posse dessa palavra? Toma posse. Vamos orar juntos agora? Mas antes eu quero pedir um grande transbordo em toda a nação. Pega teu celular para evangelizar, por favor. Desative aqui o bate-papo. Carimbe agora e dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Aqui abaixo tem o meu nome, Geraldinho Corrêa. Você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clique também no sino, clique na mensagem em todas. Vem agora na seta de compartilhar, pega este link. Você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 10, 20, 50... lista de transmissão, grupo dos amigos, da família, o maior número de vidas que você puder alcançar. Posso contar contigo para abençoar e iluminar vidas? Faróis, iluminem os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe bênçãos agora, nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantos que precisam e necessitam desta graça. Vamos orar juntos agora? Vamos clamar juntos agora? Já compartilhou? Já iluminou, já abençoou vidas para tudo. Agora é hora de oração. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor, os nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, Virgem cheia de graça, vós sois a nossa desatadora dos nós. Com as vossas mãos cheias do amor de Deus, vós desatais os obstáculos de nosso caminho, como nós que se desfazem e se tornam uma fita reta do amor do Pai. Desatai, Virgem Mãe, santa e admirável, todos os nós que criamos por vontade própria e todos os nós que impedem o nosso caminho. Você vai fazer agora junto comigo um compromisso de agir e de orar. Faça esse compromisso agora. Um compromisso de agir e de orar. O que é isso, Geraldinho? Perceba
que alguns nós criamos por vontade própria, ou por imprudência nossa, ou por uma negligência nossa. E nós precisamos fazer o que é preciso ser feito. Eu dizia para vocês que aquilo que eu posso, eu faço, e faço bem, mas preciso fazer. Porque quando eu faço o possível e eu estou em oração, agindo, derramando suor, sangue, lágrimas e orando, eu começo a experimentar os milagres acontecerem. Porque eu vou fazendo todo o possível. E o impossível, Deus vai fazendo em nossas vidas. O impossível, Deus faz. E Deus vai fazer muito na tua vida. Em nome de Jesus. Toma posse disso. Vamos orar juntos agora, família. Vamos clamar. Escreva nos comentários e diga: eu me comprometo em agir e orar. Só quem está comprometido mesmo. E eu vou dizer para você, se você está comprometido, você vai ver o que é transformação na sua vida nesta campanha de oração. Eu me comprometo em agir e orar. Ore. Lançai vossos olhos de luz sobre estes nós, para que todos eles se desatem e para que, cheios de gratidão, possamos por vossas mãos solucionar aquilo que nos parece impossível. E agora nós vamos rezar juntos, nesse momento, o ato de contrição, pedindo perdão a Deus pelos nossos pecados e fazendo um firme propósito de confessar as faltas graves. Sim, meus irmãos e minhas irmãs, se esse propósito de mudança, de ser um homem novo, já escreva nos comentários e diga: eu quero ser um homem novo. Mulheres, eu quero ser uma mulher nova. Esse propósito de mudança é exatamente o que manifesta o nosso interesse. Às vezes, é igual aquele aluno que diz: você quer passar de ano? Quero, mas ele não estuda. Então ele não tem interesse, não é? Ele diz que quer, mas ele não faz. O propósito de mudança é exatamente isso. Se eu quero novos resultados, eu preciso de novas atitudes. Eu preciso ver. É o contrário daquele aluno que foi mal no primeiro semestre. Mas eu quero passar de ano. E aí ele começa a ficar mais aplicado. É professora e os seus colegas começam a perceber que ele está diferente, que aconteceu uma mudança na vida dele. Então ele não está só dizendo que ele quer passar de ano. Ele fez um propósito de mudança. Mudou as atitudes, mudou os comportamentos. Assim também em nossa vida. Precisamos nos desvencilhar dos pecados e acolher virtudes em nossas vidas. É isso que faz a diferença. Reze agora com muita fé, com muita confiança e esperança. Meu Deus, eu me arrependo de todo o coração de vos ter ofendido. Porque sois tão bom e amável, prometo com a vossa graça não mais pecar. Meu Jesus, misericórdia. Reze comigo a oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, em nossas almas a vossa graça, segundo vos pedimos, para que nós, que pela anunciação do anjo viemos a conhecer a encarnação do Cristo, vosso Filho, cheguemos por sua paixão e morte, a glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Apresente agora a intenção principal que você está rezando nesta campanha de oração. Não apresente uma, não apresente duas, três, somente uma intenção. A graça mais urgente, aquela intenção que é a sua maior necessidade neste momento, somente uma. Depois, na oração de súplica, a gente apresenta as outras, daqui a pouco. Reze. Eu rezo por ti, Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso. Te apresento todas essas intenções que sobem aqui nesses comentários e aquelas que trazemos em nosso coração.
se for da Tua santa vontade, para o bem e a salvação da nossa alma. Que o Senhor nos conceda esta graça, que agora vos solicitamos. Pois cremos firmemente que aos homens isto é impossível, mas para Deus nada é impossível. E reze, Maria minha mãe, desate o emaranhado dos meus problemas. Guie-me em minha missão diária de ser eu também, difusor da palavra do Senhor. Que as minhas atitudes de cada dia possam trazer a Ele aqueles que estão distantes na fé. Súplica a Nossa Senhora desatadora dos nós, Virgem bendita, soberana Senhora e Mãe dos pecadores. Confio e recorro à Tua proteção neste momento de grande aflição e angústia. Querida Mãe, toma-me sob a Tua proteção e sede consolo para o meu coração pecador. Maria, desatadora dos nós, fonte riquíssima de graças e de bondade, socorrei-me, auxiliai-me nos intrincados problemas da minha vida. Santa Esperança e sublime conselheira das famílias, prostrado aos Teus pés, venho suplicar-te, ó Virgem Imaculada, que desate os nós da minha vida, que tanto me flagelam, represente agora. Quais são os outros nós? Quais são os nós na tua vida espiritual? Uma perseguição, uma opressão que você está sofrendo, uma maldição que lançaram sobre ti, sobre a tua casa, tua família, na tua vida familiar. Brigas, intrigas entre irmãos, desentendimento entre pais e filhos, problemas no casamento, dissolução, separações. Na tua vida profissional, você está desempregado, você precisa da graça de um bom emprego, de uma promoção, o pagar essas dívidas que estão tirando a tua paz, a compra deste carro, desta casa, deste bem. Coloque agora nesse momento, apresente agora nesse momento, na tua vida financeira, o recebimento deste valor, um benefício, uma aposentadoria, um pagamento que você precisa receber. Na tua vida emocional, a libertação de uma depressão, de um transtorno, de ansiedade, de uma síndrome do pânico, pensamentos acelerados, eu não sei, reze agora, quando. Quais são os nós na tua vida afetiva? Um relacionamento abusivo, talvez até violento, uma paixão pela pessoa errada, problema no namoro, a falta dele. Na tua vida física, é uma doença, um nódulo, assim como a nossa irmã fez a cirurgia, aqui o testemunho da Franciana de Mauriti, da sua irmã Rita de Cássia, em São Paulo. Reze. Um nódulo, um tumor, algo grave, um tratamento difícil que você está fazendo ou vai fazer. Reze, clame e diga comigo assim: refugio-me sob a tua imensa misericórdia e abrigo-me sob o teu manto. Te dou mais viva confiança que serei atendido em minhas humildes súplicas. Livrai-me das tentações e alcançai o perdão dos meus pecados junto ao teu amado Filho Jesus. Nunca me desampare, Mãe medianeira intercessora. Nossa Senhora desatadora dos nós, desatai os nós da minha vida. Nossa Senhora desatadora dos nós, desatai os nós da minha vida. Nossa Senhora desatadora dos nós, desatai os nós da minha vida. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos louvar, vos saudamos como a salve Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Que o Senhor nos abençoe, nos guarde, nos livre de todo o mal.
pela intercessão da Imaculada, que desata os nós da nossa vida. Que nos abençoe nesse dia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Escreve agora. Amém. Eu tomo posse. Todo mundo escreve. Amém. Eu tomo posse. Atenção, família. 20 horas em ponto, eu quero convocar você. Nós vamos estar aqui de joelho no chão, os pés para trás em adoração. Será a 13ª noite de graças. São 30 dias de graça que nós estamos vivendo. Vem viver conosco. Tenho certeza que a experiência vai transformar a sua vida. Faça a experiência. Quero pedir algo também. Aqui na mensagem fixada tem o Pix da comunidade Missão Resgate. Nós estamos em obras no Centro de Evangelização dos Combatentes. Queremos acolher você que virá participar do Réveillon dos Combatentes, inclusive. Eu quero que você venha. Cerco de Jericó, de 25 a 31 de dezembro. Os 7 últimos dias do ano na presença de Jesus. E depois da virada do ano, meu Deus, como vai ser forte. E eu quero convocar você para estar conosco, vivendo esse momento extraordinário de bênçãos e de graças abundantes. Posso contar com você? Então você que pode, faça sua oferta de amor no valor que você puder. Não importa a quantidade. O que importa é a unidade, o amor, e Deus multiplica. Deus te abençoe e te guarde. Família, não esquece de dar o like no vídeo. Quem não está inscrito, se inscreve no canal, clica no sino, na mensagem, todas. Vai na seta de compartilhar, envie para 5 amigos. Faróis, ilumine os 4 cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe bênçãos agora, nos céus do Brasil e do mundo. Amo vocês, família. Tamo junto na batalha. Até o céu.